E aí, pessoal, tá vendo aí? Olha o emaranhado de coisa que eu fiz aqui. Aí tá a lâmpada, aqui tá o botãozinho liga e desliga. Montei um transformador dentro dessa caixinha, montei uma madeirinha aqui, parafusei essa caixinha, furei a caixinha aqui, coloquei o potenciômetro, né? Potenciômetro 100K. Eu botei um de 100K. E aí ele fecha, vai até 22 volts. Que é a lâmpada de 100 watts. Olha aí, ó. Olha